Presidente da República eleito José Ramos Horta simo delegação Rússia-Angola, onde colia conoba relação bilateral entre nação rua. José Ramos Horta simo delegação Rússia nação Angola, né? Mai atu participa cerimônia investidura ba Presidente da República, inclui lorong restauração independência ba dala rua Nulu. Presidente Republika eleitu José Ramos Horta teten soromutu ne kuliah mus konaba relasang bilateral entre nasan rua nune ba futuru bele servisu amutu. Ida relasang bilateral ne, tentu ita bele halu parti organisasang regional nesa ASEAN o organisasang regional organisasang boti dan nesa CPLP, mas kada rai ida mus bele desenvolve direttamente relasang bilateral. Ia Timor se buka la OSE di contesto CPLP, dalla Roma contesto CPLP, CPLP la applica la realtà geografica che teniamo, tamba raibalo via CPLP, se la ia liu relazione con l'Asia, la ia possibilità, se la ia realtà economica, ma che ia vizinho, se la basic, se la ne, o Europa. E nel Unito Timor, belle hare, unsa, aumenta relação bilateral, cooperação bilateral com Angola, também há interesse nessa, por exemplo, nessa tetona Angola e a presença forte onde a Ásia, a cara comenta também, a presença forte e a Singapura. E então, ao não embele, aproveita ali a Angola minha experiência e Angola aproveita Timor-Leste minha posição geográfica e a Southeast Asia, né? Horta mos agradece ba partisipasaun si delegasaun sira ia seremonia ne, tambahan esan sinal diak ba nasaun ne. Jimmy Fernandez, Jovial da Costa, GMN.